É, estamos com o nosso parceiro aqui da equipe do Biafra. Fala um pouquinho sobre esse jogo. Fala um pouquinho do jogo. A gente vem aqui focados para tentar vencer o jogo. I'm from? I'm from Nigeria. Nigeria? Angélia pra negritude? Negritude. É isso aí. Abraço, boa sorte. Abraço, boa sorte. E aí, galera? Equipe do Biafra. Angélia. A negritude também. O Biruta também faz um intercâmbio. Os meninos aquecendo aqui. Foi aqui. We go. Come inside. Go, watch me. Outside though. Preparado para enfrentar toda a poderosa equipe do Santa Rita? Sim, preparado? Preparado? I'm from? No, speak Nigeria, English? Nigeria. You speak Portuguese? I'm from FC. Sim, obrigado. Isso aí, galera. Nigéria. Galera, estamos aqui com o nosso homem gol centroavante. Deixa eu te fazer só uma pergunta. Do outro lado tem uma equipe praticamente africana, que você sabe, a equipe africana corre muito. Sim. E aí, preparado para o jogo de hoje? Não, com certeza. Acho que tem que usar sabedoria, né? Sabemos que eles correm muito, então a gente tem que estar sempre no espaço vazio para tentar fazer o gol e ajudar nossa equipe. É isso aí, galera. Valeu, nosso centroavante da equipe do Santa Rita para a grande partida logo mais. Roupa Negritude aqui no Gema. Toma cuidado, dividida. E o seguinte, joga próximo. Tum, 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 tum. A gente vai chegar lá. Isso aí. Certo? Ó, vamos vai, respeitar vamos os caras, hein? Na dividida, você chega primeiro, pai. Ou você chega por cima. Ô, Maradona, vamos acertar um bagulho aqui. Tá ligado? Só vamos. Eu vou sair eu vou. Evitar a volta Começa, galera! Santa Rita e a grande equipe da Biafra, Copa Negritude, aqui no campo do Gema. Galera, Santa Rita e Biafra. Estava conversando aqui com o rapaz da equipe da Biafra. Biafra é um país africano ao lado da Nigéria. Estamos aqui atrás do gol aqui, goleiro Benin. E segue 0-0, Santa Rita e Biafra, Copa Negritude. É, galera, perdeu o gol. É, galera, não tá fácil para a equipe do Santa Rita. Essa equipe do Biafra corre muito, galera. Todas as equipes africanas, eles têm um preparo físico incomparável. Segue dando trabalho para a equipe Santa Rita. E segue 0-0. Com
Começa o segundo tempo, galera. Biafra 0, Santa Rita 0. Copa Negritude. Mas ele faz de doce em volta. Não é! Não é! Invadido! Mineiro aí, cara! Mineiro! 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 Viajando, pai! Quatro! Nossa! Santa Rita! É, galera, o Santa Rita abre o placar aqui, galera! Agora vamos ver. Fala pra quem que você torce. Olha, eu sou Plex, Bate Fácil, Santa Rita e Negritude. É nóis. Então, eu amo a Vazia. Então, se você ama a Vazia, ama o canal, o Biruta. Com certeza. É você nóis. É mais um Biruta? Com certeza. É isso aí, galera. Mais um Biruta aqui. Abraço! Rita 1, Biafra 0, Copa Negritude. O que falar desse jogo? Perdeu, mas jogou muito bem. Como vai falar ele? Ele não faz bem, porque ele está fazendo cartão. Não é assim que eu jogo. Sete de meio jogo tem cartão. Não é assim. Professor, mais um. Professor, valeu. Valeu, rapaziada. O que falar desse jogo? Esse jogo. Muito a falar, não muito. Graças a Deus foi esse jogo. Nós joga bem, graças a Deus. Deus ajuda nós pra vai à frente. Nós tá andando, Botafogo. É isso aí. Biafra. É isso aí, Biafra. Alô, galera, alô vocês. Estamos com o nosso parceiro Bruninho da equipe do Santa Rita. Bruninho, autor do gol da vitória que conseguiu esses 3 pontos. Jogou com uma grande equipe, a equipe do Biafra, uma equipe praticamente africana. Deu trabalho o tempo todo para a equipe do Santa Rita, mas o que falar dessa vitória no dia de hoje? Feliz, boa tarde, primeiramente. Feliz, né? Com a vitória, que era o que importava, com a classificação. E agora, o grupo está de parabéns. Temos que trabalhar mais, poder seguir na competição, que é uma Copa difícil. Agora, descansar um pouquinho, classificar para a próxima fase, para poder voltar com tudo. É, normalmente as pessoas fazem um gol e oferecem para alguém. Você oferece esse gol de hoje para quem? Pra minha mulher, pra Leandra. Amor, te amo. É isso aí, galera. Nosso parceiro Bruninho da equipe do Santa Rita.
Santa Rita 1, Biafra 0. Foi o jogo de hoje à tarde aqui, Copa Negritude, aqui no campo do Gema. E tem um encostado inimigo, eu. Alô, galera, se você gostou desse vídeo, compartilhe, se inscreva no canal. Aqui foi a Taça Copa, a Copa. Isso mesmo, é a Taça ou uma Copa? Não deixa de ser uma grande Taça, uma grande Copa, a Copa Negritude, aqui no campo do Gema. Biafra 0, equipe africana Biafra. E a equipe do Santa Rita venceu a partida. Grande jogo aqui na Taça Negritude, na Copa Negritude. Se você gostou desse vídeo, compartilhe, se inscreva no canal. O Biruta vai ficando por aqui.